A partir de agora, o mundo virtual leva você ao universo do esporte. Em uma viagem espetacular em torno de sua imaginação. SPI Web Rádio, em mais uma jornada esportiva. Muito bom dia, ouvintes do SD Esporte. Estamos aqui novamente no estádio do Corinthians e Sobernador do Campo Bairro Dias, onde daqui a pouco, categoria sub-13 e sub-14, Campeonato José Rossi, Campeonato Municipal de Sobernador do Campo, Corinthians e Vivaldi se enfrentam. Corinthians que já venceu a categoria sub-15 e sub-16. Venceu o jogo por 6-2. Busca outra vitória. E ele que está nas reportagens, que vai passar as escalações, Lucas Nascimento, muito bom dia. Bom dia, Flávio, bom dia, Jota. Bom dia a todos que estão aqui no estádio. A equipe do Corinthians vem com um Caio, Lucas Reis, número 13, 9, Arthur, 97, Arthur, 34, Matheus, 60, Carlos, 41, Gabriel, 21, Guilherme Reis, 18, Wendel, 14, Alex, 42, Juan, 11, Guilherme e 10, Fernando. Certo, e a equipe do Vivaldi? A equipe do Vivaldi vem com Vitor 9, 8, Gustavo Brito, 11, Santiago, 12, Juseilton, 10, Lucas, 5, Luiz Fernando, 2, Marcos Paulo, 6, Paulo Gomes, 4, Thalisson, 7, Wanderson, 3, Clésio e número 9, Felipe. Ei, calma, Lucas, vem chegando de novo. A equipe do Vivaldi vem chegando pela primeira vez com a camisa número 11 da equipe do Vivaldi, Jonathan Santiago. Jonathan Santiago tenta fazer a jogada, foi desarmado pela equipe do Corinthians. Corinthians que tenta descer pela primeira vez do contra-ataque com o jogador camisa número 11. Número 11 da equipe do Corinthians, o Guilherme. Guilherme vem chegando, o Corinthians por enquanto. E a equipe do Vivaldi e os homens de preto e a arbitragem, Lucas. A arbitragem é a mesma do jogo anterior. Tem o Marinaldo da Silva. E daqui a pouco eu confirmo o segundo. Tá certo, daqui a pouco você confirma. E vem descendo de novo a equipe do Corinthians. Tem arremesso lateral. Juarez da Paz Araújo. É o seu Juarez. A categoria sub-13 e sub-14, Campeonato José Rossi. É lateral, vem na cobrança, jogador camisa número 60, o Carlos. Carlos já faz a abertura, já fez a cobrança de arremesso lateral com o jogador camisa número 48 da equipe do Corinthians. O Wendel já perde a bola. E vem trocando bola de novo a equipe do Vivaldi, número 10, Lucas. Lucas sofre a falta, primeira falta do jogo, falta para a equipe do Vivaldi. Falta para a equipe do Vivaldi, que já vem ofensivo ali para o ataque, uma falta já cobrada no setor do meio do campo. Tentou fazer a jogada ali.